Hello guys, how are you? Bom, como prometido, eu vim aqui fazer uma aulinha sobre a gramática presente na música do Bruno Mars, When I Was Your Man. Bom, tem várias, né, frasezinhas que você pode analisar a gramática, mas eu decidi falar especificamente de uma frase em que ele fala assim: My baby's dancing, but she's dancing with another man. My baby's dancing. Que significa isso? Meu amor, meu bebê, minha querida está dançando. Está dançando, mas está dançando com outro homem. Gente, isso é o present continuous, né? Quando a gente vê o to be aí, né? Ele tá contraídozinho. Baby's dancing com um verbo seguido de ing, dancing. Então, é um present continuous. Em qual situações que a gente vai poder usar o present continuous? Bom, em situações inacabadas, em hábitos temporários, em situações temporárias e também no futuro. Vamos para os exemplos? Situação inacabada. I am, having a class now. Eu estou tendo uma aula agora, né? Então, é um período aí que não acabou e está acontecendo nesse momento, uma situação inacabada. A gente pode usar present continuous. Outra situação, por exemplo, vamos supor que você viajou, está fazendo intercâmbio no Canadá, mas é uma coisa temporária. I'm living in Canada. Eu estou morando no Canadá, né? Você não tem. Não é certeza que você vai ficar definitivamente no país, etc. É uma situação temporária. Um hábito temporário, né? Por exemplo, I am drinking a lot of coffee these days. Eu estou bebendo muito café nesses dias, né? Então também é uma situação aí, é um hábito temporário, né? These days, não é que você está tomando sempre, você toma sempre muito café nesses dias. Você está tomando muito café. E por último, nós temos futuro. Um exemplo. Tomorrow, I am meeting my friend. Amanhã, eu irei encontrar uma amiga. Né? Então, no futuro, assim, geralmente é uma coisa que você tem certeza, né? É uma coisa marcada com hora, você já marcou e tal. Você pode usar o present continuous também nesse sentido de futuro, tá? Claro que tem outras opções, é para você usar o futuro, né? Will, I'm going to, mas o present continuous nesse caso também pode ser usado, tá? Espero que vocês tenham gostado dessas diquinhas bem rápidas, só para vocês terem uma noção mesmo de como a gente pode usar a gramática, estudar gramática com música, né? Com uma coisa mais leve. E é isso aí. Se vocês tiverem alguma dúvida, deixa nos comentários. Se gostarem, curta, comente e compartilhe com alguma pessoa que possa se beneficiar dessa informação, tá bom? Até mais, beijo!